noite, Elaine. Aqui quem fala é o Daniel, ciclista da Delivery Sem Fumaça. Já estou com seu pedido e estou a caminho. Seu pedido será realizado sem emissão de poluentes. Se puder contribuir com uma gorjeta e uma boa avaliação, eu agradeço de coração. Esquerda, segunda esquerda. Eu não entendo essas cores desses carros novos aí, tipo um cinza sujo. Eita, falei mal do carro deles. Segunda esquerda. Valeu!
Elaine, estou quase chegando. Arrombado desse, né? E o de Campos. Boa noite, Elaine. Desculpa a demora. Chegou. Acho que você vai ter que tirar a bicicleta. Preciso levantar o portão. Perfeito. Elaine, qual o código? 8824. Positivo. Quietinho. Obrigada, viu? Obrigado, eu. Bom fim de semana. Se puder me avaliar bem, eu agradeço. Obrigado. Tchau, tchau, obrigado. Negativo.
Aí, a lua.